Chay, eu posso usar informações da proposta do Enem na minha argumentação da redação do Enem? E a resposta é que depende, vem comigo. Oi, Redalunos, tudo bem? Eu sou a Chay, prof de português aqui do Redação Online. E vocês me perguntam muito se vocês podem ou não utilizar as informações que contém na prova, na sua redação, tá? Eu já te dei uma aula falando como utilizar os dados da redação do Enem na sua redação, né? Os dados da proposta, os dados que vêm nos textos motivadores na sua redação. Procura ele aqui embaixo na playlist e depois dá uma olhadinha. Aproveita, deixa seu like, ativa as notificações e fica de olho porque a gente tem vídeo toda semana para você. Então, eu quero que você acompanhe aqui o meu canal para você entender essa dica e muitas outras dicas que eu tô sempre aqui com vocês. E aí vem isso, né? Será que eu posso ou não utilizar essas informações na minha redação? Eu quero que você entenda assim, ó. Em que momento ele consegue se encaixar e que, né, reflexo na sua nota ele vai ter. Pensa que você tem a competência 2. E dentre as coisas que a competência 2 vai olhar, tem a ideia de se adequar ao gênero. Tem a ideia de trazer os mais variados assuntos das várias áreas de conhecimento. Tem a competência 3, que vai selecionar, relacionar, tá? Então, e você seleciona? Como você relaciona? Como você aplica? Certo? Certo. A competência 1 é a competência 4. A gente vai pensar em mecanismos linguísticos, em bom português. E a 5, proposta de intervenção. Tá bom. Mas eu quero saber das informações lá. Eu posso usar? Eu posso usar. Desde que não seja um plágio, eu não coloque no texto como se fosse algo meu, como se fosse lido por mim em algum outro momento, aquela pesquisa, não dá. Você vai ter que olhar a fonte, tá? Importante, né? Primordial ali, citar, senão você também vai ser. Não pode ser, o dado não pode ser seu, senão você vai rodar pro plágio, né? Vai perder ponto, vai zerar possivelmente. Mas aí vem outra situação. O que você sabe sobre aquele texto, aquele tema? É só o que está no texto motivador? O que você sabe sobre a proposta de redação do Enem? Será que é só o que está dentro do texto motivador? Porque se for, nós temos um problema, tá? E aí você não vai passar de 120 pontos, por exemplo, na competência 2. Quando você traz o que a gente chama de repertório sociocultural, você não vai conseguir ponto, porque o seu repertório ele não foi pesquisado, o seu repertório ele não veio dos seus conhecimentos, então você não demonstrou conhecimento de várias áreas, você copiou o que estava dentro do texto motivador. E aí, a pessoa linda, maravilhosa, querida, que está corrigindo a sua prova, vai olhar e vai dizer: pois é, muito bonitinho, provavelmente aqui, mas não mandou bem. Não tinha outro conhecimento, estava raso de conhecimento. Ficou somente, isso com muita sorte, né? Os 120 com muita sorte. Você ficou só dentro do que o Enem te deu, tá? Então, por isso que a gente fala tanto com vocês, repertório sociocultural, diversas áreas do conhecimento, estude todas as, estude vários eixos temáticos possíveis. Estuda família, estuda comportamento humano, estuda doença, estuda sistema de saúde, tá? Estuda educação. Tenha esses repertórios de uma citação, de um dado, de como está acontecendo, político, econômico. Você tem que ter todas as áreas do conhecimento aqui dentro a nível de Brasil para perceber que você não vai chegar na sua prova e vai lá copiar um dado. Não, é só isso, tá? Talvez um dado, um gráfico, uma pesquisa é diferente. Você interpreta, você parafraseia. Né? Se tiver lá um dado, eu gosto muito de usar essa ideia. Ah, 55% lá tem um gráfico, 55% e 45%. Você consegue dizer a maior parte, ah, menos da metade ou mais da metade? Você consegue transformar. Agora, inventar? Não. Né? E copiar? Também não. Então, cuida, eu quero que você depois volte, dá uma olhadinha em como você utiliza esses possíveis dados ali que o Enem te dá, né? Como a gente parafraseia, isso é muito importante para vocês. Também, se você tiver muita dúvida, tem os vídeos aqui meus sobre como iniciar tipos de início de texto. Então, isso é bem legal, bem importante. Quero que você dê uma boa olhadinha. Porque muitas vezes também essa questão de não sei o que escrever é medo de como começar um texto, tá?
E pensa, a gente tem que ir para o Enem preparado com várias trilhas aí de pensamentos, conhecimentos, conhecimento de mundo, né? Não tem uma matéria que você estuda conhecimento de mundo, são as atualidades, mas você vai ter que praticar sua leitura, sua escrita, seu consumo de conteúdo também em relação ao mundo para você ter o quê? O que falar na hora da redação. Então, não é interessante que você copie, menos ainda que você utilize só isso, tá? Você pode utilizar informações, pode, mas se você ficar só nesse nível de informações, a sua nota vai lá embaixo e você não vai ser um 900 mais. Você vai ser um 400 menos, tá? Com sorte, um 500 menos. Então, não, nossa ideia aqui é de 900 para cima, tá? Por isso, cuida com essas informações, pode, mas tem que ter muita segurança na hora de utilizar, beleza? E bora estudar? Te encontro aqui na próxima aula. Tchau, tchau!